pra sinusite e... Deixa eu mostrar pra vocês. Sinusite aqui no nariz e o efeito aqui, ó. Minha irmã tá pra comprovar aqui, depois ela vai falar pra vocês aqui. Sua blusa, vamos mostrar certinho aqui, ó. Aí, ó. Nossa, essa dor, hein? Meu Deus, gente. Parece que eu ponho menta dentro do nariz. Nossa. Fala. Depois você tem que fazer no outro também, né? Eu acabei de ponhar, menino. É, mas depois faz no outro também. Ai. É liberta, você não já veio na garganta? Meu Jesus. E você nem tá gritando. Morri! Credo. Minha garganta tá coisando. Você tem que ter filmado.